Coronaviruses are a family of viruses that range from the common cold to MERS coronavirus, which is Middle East Respiratory Syndrome coronavirus, and SARS, Severe Acute Respiratory Syndrome coronavirus. Coronaviruses are circulating in animals, and some of these coronaviruses have the capability of transmitting between animals and humans. We call that a spillover event. So coronaviruses typically cause respiratory symptoms, so we recommend basic hand hygiene, such as washing your hands with soap and water, and respiratory hygiene, such as when you sneeze, sneezing into your elbow. Ways to protect yourself against a potential animal source would be to avoid unnecessary, unprotected contact with live animals, and to make sure that you wash your hands thoroughly after contact with an animal, and also to make sure that your meat is cooked thoroughly before consuming. There are no specific treatments for coronaviruses, but symptoms can be treated. A Organização Pan-Americana da Saúde, desde o primeiro dia em que foi informado o surgimento da nova doença na China, tem prestado cooperação técnica a todos os países da região. Essa cooperação técnica envolve contatos diários com os pontos focais do Regulamento Sanitário Internacional em cada Ministério da Saúde, fornecendo informações epidemiológicas, guias técnicos, protocolos, compartilhando informações entre os países. Apoiamos também, por exemplo, o diagnóstico laboratorial. As Américas, nós fomos a primeira região do mundo a ter todos os países com capacidade de realizar o diagnóstico de laboratório para confirmar ou descartar um caso pelo novo coronavírus. Fizemos já duas reuniões virtuais com os ministros da saúde. Então, há um processo constante de treinamento, de informação e de fornecimento de todos os guias técnicos para cada uma das situações que essa nova doença está exigindo. Os viajantes devem tomar uma preocupação, principalmente em relação às superfícies, porque esse vírus, a principal maneira dele se transmitir é quando uma pessoa espirra ou tosse, saem partículas de secreção e ali tem vírus. Isso pode ficar em qualquer superfície. Então, quando viajar, manter essa preocupação de lavar bem as mãos e de evitar contato próximo com a pessoa doente. O uso de luvas não é recomendado, e nem o uso de máscaras. As máscaras, elas teriam que ser trocadas a cada 2 horas. Elas têm um papel limitado, porque mesmo de máscara, se você toca numa superfície contaminada e depois toca no seu olho, na sua face, você pode estar trazendo vírus. Então não há nenhuma evidência científica que usar máscaras proteja as pessoas. Quem deve usar máscara é quem está tossindo. A pessoa que está tossindo, espirrando, esse deve usar máscara para proteger de não espalhar essas gotículas de secreção durante a tosse ou o espirro. Mas para uma pessoa que não está doente, um viajante deve avaliar bem como está a situação de transmissão naquele local que está viajando, e seja no avião, lavar bem as mãos quando tiver contato com qualquer superfície e evitar ficar próximo de uma pessoa que esteja tossindo, espirrando em qualquer lugar que vá.